Magia, história, natureza e cultura. Os 4 elementos que compõem o espírito da Terra do Sol. O Peru é um enclave mágico na América do Sul. Um lugar com uma enorme variedade de regiões, climas e ecossistemas. Um paraíso ecológico, com uma das maiores biodiversidades do planeta. A geografia nos permite encontrar aqui 84 das 104 zonas de vida que existem no planeta. Um vasto e surpreendente habitat que acolhe infinitas espécies de mamíferos, répteis, aves e plantas. O Peru é um país naturalmente encantador. O mar é um dos mais ricos do mundo, devido ao bom clima e a vários nutrientes. Permite a existência de uma enorme fauna marinha. A Reserva Nacional de Paracas, em Ica, é um ponto natural com mais de 335 mil hectares. As aves migratórias, lobos marinhos e outras espécies que vivem em Paracas encontram abrigo e proteção dentro deste paraíso. E o visitante encontra um lugar de beleza singular. Nas serras do Peru, existem vales maravilhosos, com paisagens tipicamente andinas e abundante fauna e flora silvestre. Uma amostra disso é o Parque Nacional de Huascarán, na cidade de Ancash. A Cordilheira Branca é a cadeia montanhosa tropical mais alta do mundo. Começa aqui e se estende ao longo de 180 quilômetros. O Parque Nacional de Huascarán possui mais de 340 mil hectares, um dos ecossistemas montanhosos mais surpreendentes do mundo. Um lugar perfeito para o corpo e a alma, protegido pelo Huascarán, um pico com mais de 6.700 quilômetros de altura e símbolo dessa grande região. A Amazônia do Peru é um mundo incrível e pouco explorado. Um convite para o encontro extraordinário com a natureza.
A mostra da riqueza ecológica no Peru está em Madre de Dios, o lugar aonde está o maior tesouro nacional do país, o Parque Nacional do Manu. Um esconderijo para muitas espécies, com vários ecossistemas e uma superfície maior a 1,5 milhão de hectares. Este patrimônio natural da humanidade é outra mostra de que o Peru é um mundo inteiro, pronto para ser descoberto. A geografia adota formas infinitas e compõe habitats únicos. Nas 24 cidades presentes no litoral, na serra e na selva, podemos encontrar vários bastões ecológicos. A beleza das paisagens e a biodiversidade do Peru são uma razão muito sedutora para viver uma grande aventura dentro deste paraíso. Porém, o Peru é muito mais. É descobrir um lugar com 1001 encantos e gozar da hospitalidade de um grande povo. A magia, a história, a cultura e a natureza estão te esperando.